Algumas escolas aqui na Paraíba, especificamente na capital, João Pessoa, estão sofrendo ameaças de facções criminosas. Existe algum projeto do governo federal para coibir a ação dos criminosos nas escolas? Olha, o melhor antídoto que eu conheço para inibir a violência no entorno da escola é transformar a escola em escola de educação integral. Ou seja, aumentar o número de horas que a criança e o jovem fica sob a responsabilidade da escola e abrir essa escola à comunidade. Ou seja, instalar os conselhos escolares, se possível, abrir a escola aos finais de semana, fazer com que a comunidade se aproprie da escola, não como escola do Estado ou do município, mas como escola pública. A escola, ela é tão mais pacífica e tranquila quanto mais ela pertence à comunidade e menos ao poder público. E a extensão da jornada, né, e a abertura para a comunidade é o melhor caminho para isso. A escola participativa é aquela escola blindada em relação ao crime, ao mal feito, às más influências, né? É a escola que se abre para a comunidade e que estende a permanência da criança sob a sua responsabilidade. Nós temos hoje um programa chamado Mais Educação, que já está em 15 mil escolas públicas do país. E nós temos todo o interesse em firmar parcerias, sobretudo em áreas de conflito, em áreas conflagradas, ampliar a parceria com os prefeitos para que eles recebam recurso para atividades de cultura, de lazer, de desporto, de educação profissional, num segundo turno, para as crianças e jovens das escolas públicas.